Rui, a Um Telecom atende regiões desassistidas pelas grandes operadoras. Como vocês fazem o planejamento da expansão da rede de vocês? Na verdade, a própria demanda de nossos produtos e serviços, ela ajuda a fazer esse planejamento para a expansão da nossa rede. Muitas regiões carentes e desassistidas pelas grandes operadoras, existem clientes lá ávidos a consumir internet, né? Muitos provedores de internet, cidades relativamente grandes que não têm um cabo de fibra ótica e uma capacidade de rede disponível para ele poder estar contratando. Então, existe esse gap de mercado deixado pelas grandes operadoras e atuamos, procuramos enxergar esses gaps através da própria demanda dos clientes provedores dessa região. E nessa expansão da rede, vocês trabalham também com compartilhamento, fazer parcerias com outras operadoras. Como que vocês fazem isso? Isso é um ponto muito interessante, Roberta, porque ajuda bastante ao nosso crescimento, tá? Isso dá essa compartilhamento, essa construção conjunta de infraestrutura ajuda bastante a expansão da nossa rede. Então, construímos redes em determinadas regiões e fazemos swap dessa rede com outras operadoras competitivas em outras regiões, aumentando a nossa abrangência e a nossa participação no mercado. Isso faz uma geração de novos clientes e novas receitas, aumentando a nossa rentabilidade.